abraço, Senhor. Alice Pereira, glória a Deus. Tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais uma live. Eliane Alencar. Oh, meu amor, a paz do Senhor, linda, a paz do Senhor. Michele Pereira. Sejam todos bem-vindos a mais uma live. Hoje é segunda-feira, né? Segunda-feira. Iniciando mais uma semana. Benedito Souza, a paz do Senhor. Anania Santos, a paz do Senhor, boa noite. Maria Santina. Alice Pereira. Michele Pereira, uhul, sejam bem-vindos. Eu cheguei agora, um pouco mais tarde, porque eu estava na gravadora fazendo uns ajustes lá na voz, na gravação da cantora Eleni de Oliveira. Tá ficando linda a música dela. Suelen Ribeiro, a paz do Senhor. Almira Silva, a paz do Senhor. E também acompanhando o cantor, grande cantor, pregador, Tiago do Vale, né? Que também está iniciando a sua gravação. Vanusa Moraes, Deus seja louvado. José Martins, Daniele Araújo, Arisley Teodoro, Rubens Silva. Gente, olha, tenho novidade para falar para vocês. Valdecira Soares, a paz do Senhor. Joabe Marinho, a paz do Senhor, minha irmã. Lá da Paraíba, meu Deus do céu, Deus proteja você e sua família, você também, Manuma, Maria Santina, Kênis Ferreira. Oi, Kênis, tudo bem, Kênis? Tô gravando, vou gravar clipe de novo, hein? Eu vou lá depois olhar outro calçado bem bonito lá, viu, Kênis? Era bom se tivesse roupa também, né? Pra fazer propaganda da Pisando Calçado. Paz do Senhor, Maria José. Luciene Soares. Gente, não esqueça de pisar. É de comprar na Pisando Calçado. Eu tô com um tênis de lá. Kênis, meu tênis já tá quase acabando. Eu tô usando só ele. Amei esse tênis chique que eu ganhei. José Araújo, a paz do Senhor. Kênis, eu não esqueci. Vamos fazer a live aí qualquer dia desse, tá? Você que vai marcar aí. Vou fazer na Pisando Calçado, vou fazer um barulhão aí, né? Na Pisando Calçado, mostrar os calçados, um por um no pé, mostrar o quanto é lindo, gente, ó. Pisando Calçado é tudo de bom, é um casal abençoado, que ajuda muito as pessoas. Kênis, Deus é tão bom, é tão poderoso. No meio do deserto, no meio da pandemia, quando eu olhava e falava, Jesus... Clarinha, Deus abençoe, Deline Araújo, né? Kênis, quando eu olhava, eu falava, Jesus, Bruno Vitor, vou orar por você. Falava, Jesus, quando eu gravei a canção Ninguém Viu, com a participação do Tiago do Vale, do Sábio, também a Thalita estava lá participando, o Eli Silva, vou falando o nome de vocês rápido, porque tem gente que fala, você não falou meu nome, oh meu Deus do céu, Marcilene Alves, Maria José, Adail de Oliveira Lima, é muita gente, meu Deus, que bênção. Aí eu disse pro Tiago, falei pra também pra Thalita, pra várias pessoas, agora eu vou gravar daqui uns 6 meses, Adail Oliveira, aí eu falei, eu vou gravar daqui uns 6 meses, porque tá tão difícil, porque olha, incrível, Tiago do Vale, Andréia dos Anjos, amém, filho, glória a Deus, Joabe e Mariano, Deus abençoe vocês também, um ano abençoado. Aí eu pensei, meu Deus, na pandemia, o maestro que eu trabalhava com ele nunca ligou, Tiago, você acredita? Um dia eu liguei, Tiago, pedi, falei, Cris, eu ia fazer uma live no estúdio aí. Aí, que dia que tem jeito? Ele falou, ah, que tá muito cheio, Maria Souza. Sendo que antes da pandemia, Tiago, eu ficava achando tão bom quando eu chegava lá pra fazer um store.
Aí eu olhei, meu Deus, cadê os amigos? Né, irmão José Ramos? Cadê as pessoas que a gente ajudou? Cadê aqueles maestros que eu fui a primeira cantora a chegar no estúdio para gravar? Eu fui a primeira pessoa a chegar no estúdio para gravar. Onde eles estão? Aí eu falei para Deus. Falei, Senhor, será que eu não vou conseguir gravar? Senhor, quando eu vou gravar outro clipe? Eu gravei, ninguém viu, porque... Eu gravei e ninguém viu, porque meu amigo, um empresário lá de São Paulo, me deu a gravação. Falei, e agora? Como eu vou gravar aqui? Se o maestro que eu trabalhava com ele, ele levei, ai, não sei nem quantos cantores de nome. Zulene Neves. Glória a Deus. Aí tem gente que fala, nossa, mas você é maluca falar isso. Eu falo, não, eu estou falando a verdade, né, Thalita? Só quem sabe que eu passei, Tiago do Vale, Senhor, né, Ruth? Eu falo porque eu sei, gente. Eu sou uma pessoa que tem um coração grande, Tiago. Do coração bom, gosto de ajudar. Quantos maestros que quando o dono da gravadora me apresentou, grava com esse maestro, eu falava assim, irmã Rosiane, não vou gravar não, não conheço, eu não vou gostar dele para tocar. Começamos do zero, Tiago. Começamos a gravar, Manilza Lima. Começamos a gravar e de repente Deus deu um nome. Quando a pandemia veio, Tiago, eu procurei, não vi ninguém. Todos viraram as costas para mim. Sabe o que eu fiz? Eu coloquei meu joelho no chão, comecei a orar. E entrei aqui nas lives. Comecei a gravar aqueles vídeos bem simplesinhos dentro da minha casa. No início, Tiago, as pessoas criticavam. Diziam, isso é brega, é feio. Eu falei, não tem problema não. É o que eu tenho aqui para adorar a Deus. Aí o Joab, para me agradar, dizia, tá tão bonito. Mas olha que tá bonito mesmo, vai lá ver. Tem lá, tem mais de 300 mil de visualização. Tem outro chegando 1 milhão. Jesus usa a simplicidade. E eu orei ao Senhor. Senhor, me dá, Senhor, outro maestro. Eu pedi para Deus, irmã Marlúcia. Falei, Deus, prepara um maestro, Senhor, que vem do anonimato. Que ninguém, Senhor, não conheça. E de repente, por uma casa, alguém me chamou para participar no CD e eu fui. Tiago, quando eu cheguei lá, olhei a gravadora simples. Mas quando eu ouvi, meu Benedito, a minha voz, eu disse, que voz é essa? Eu sou acostumada com as maiores gravadoras do Brasil. Eu nunca vi uma gravadora mais simples. Quando eu ouvi minha voz, eu falei para o Joab, Joab do céu. Aquela gravadora não sai da minha mente, não sai mais da minha cabeça. Aquele homem, o maestro Samuel, não sai mais do meu pensamento, nem a esposa. Eu falei, eu quero uma prova. O Senhor falou, eu vou te visitar, Renilda Maria. Eu vou te visitar de madrugada, eu vou te chamar pelo teu nome. Irmã Tereza Tavares, a paz do Senhor. O cinegrafista falou para mim, Deus tem uma aliança nos clipes, sempre com você, o Tiago e o Sávio. O Sávio tem uma expressão no olhar que é incomparável, não foi, Tiago? Aquela música ninguém viu, né, Thalita? Thalita como uma mulher cristã, dona de casa, mulher de Deus. O Tiago sempre foi representante, chegou na gravadora comigo hoje, ele é o Jesus dos seus clipes. Eu falei, é... Por que você está falando isso, cantora Hilda? É porque hoje eu vim decidida a falar a verdade, pura verdade. Gabriel, Jefferson, Samara, Jesus age. Irmã Lucineia, Deus age. Lucélia, por isso que eu quero falar para vocês, cantores que estão me assistindo, a partir de hoje você vai falar, Jesus, eu vou gravar na gravadora com a cantora Renilda, tá? Vocês vão me seguir, vem comigo. Aleluia, Kênis, é verdade. Kênis, aí quando eu vi aquele homem, Elza Dias,
Rose, tudo bem? Aí quando Deus me chamou pelo meu nome de madrugada, Renilda Maria, eu quando eu vi eu já estava de pé, aleluia Maria. Quando eu vi eu estava de pé, chorando com o violão na mão, dizia: Joabe, toca para mim que Jesus está me visitando, está vindo algo do céu, algo vem do trono para mim agora. Mansamara, eu comecei a sentir uma glória tão grande ali. E aí eu comecei a gravar aquela ideia. Compartilha aí, gente, eu quero que todo mundo veja mesmo. A irmã Vanessa Pereira, Anice Fernandes, aleluia, a paz do Senhor. Compartilha, é para todo mundo ouvir o que eu vou falar daqui a pouco, é forte. Compartilhe para você ver. Não tem problema não, se você está assistindo, quiser ligar para os maestros, pode ligar. Eu falo a verdade, Jesus, ele é assim, ó Thalita. Se a pessoa despreza, se alguém ajudou você, você despreza ele, lá na frente você vai precisar dele. Mas ele não vai ter mais tempo para você, porque você não teve tempo para ele. Você só conhece os verdadeiros amigos, Tiago. Mantalita, é na hora da luta, é na hora das dificuldades, é na hora que você precisa de uma mão amiga, é na hora que você precisa de ajuda. Mas viraram as costas. Manicure. E Deus me visitou e me deu uma canção linda que eu estou gravando. Para o Senhor Lília Nascimento, Suzana Soares. É isso que acontece mesmo, meu amigo Kennis. O Kennis nunca me desprezou, na pisando na pandemia, ele estava me dando calçado. Eu lembro que para participar do clipe, irmã Gislaine, eu não tinha o tênis que eles exigiram. Eu falei para a Thalita, eu nem vou por causa do tênis. O Kennis falou, vem aqui escolher, mas escolhi o melhor. Quantos calçados o Kennis já me deu. Ainda deu também o tênis da sapatênis da Vanilda Bordieri, que ela ficou tão feliz. É, nisso Deus é fiel nas nossas vidas. E aí quando Deus me deu a canção, aí o Joab falou uma palavra para mim assim: Renilda, segunda-feira tem algo diferente acontecendo. Vai acontecer isso, uma coisa muito grande na nossa vida. Eu falei, o que, Joab? Amanhã é segunda, filho. Ah, Deus. Tiago, quando amanheceu o dia, eu já estava com o caderno, eu passei a noite toda. Com o caderno na mão, né? A Thalita estava, ela viu. Eu passei a noite toda com a agenda na mão, Tiago, tentando copiar aquela canção que você ouviu. Ane Câmara Subfaia, Gabriel, aleluia. Eu passei a noite toda com a agenda na mão, tentando copiar uma canção. Irmã linda, eu vou orar para você, minha linda. Né, irmã Palmira? Eu com aquela agenda na mão a noite toda não consegui, Lília Nascimento, para copiar a música, copiei até a metade. E aí o Jovem tocou para mim, só um pouquinho, e eu levei para o estúdio, levei a ideia. Aí o Espírito de Deus falou para mim, vai para o estúdio, novo som, é onde que eu vou te colocar? Vai para o novo som, porque lá aquele maestro eu escolhi para te ajudar na pandemia, para te ajudar agora que você vai começar um recomeço. Por que recomeço? Porque antes da pandemia, pastor Joatan, eu tinha muito dinheiro para gravar, eu paguei muitas gravações, Tiago, eu ajudei muitos cantores, eu vou ajudar, eu continuo ajudando, mesmo sem ter dinheiro. Quantos cantou, Tiago, que eu dei a mão, nunca nem ligou para mim, para falar, Renilda, você precisa de alguma coisa. Viu que eu tinha perdido meu pai, tinha gastado muito. Passamos um ano tão difícil de 2020. Aí o Senhor falou para mim, segunda-feira, irmão Gilson Pereira. A mãe de Lã está falando, ô mãe Renilda, Jesus já me curou da tristeza do meu coração. Glória a Deus, alegra o seu coração, minha linda. A irmã Vanessa, né?
Vai honrar sim, filha. Vai honrar, Deus vai honrar. Samara, eu não via nenhuma saída para mim continuar gravando. Eu via, Tiago, minhas amigas gravando toda semana. O maestro que eu ajudei, Tiago, ele pegou outros cantores e colocou num cartaz, falou que ia fazer a maior live. Eu lembro que você me ligou e disse, Renilda. Você falou, Tiago, Renilda. Renilda, você... Por que você não entrou na programação da gravadora? Aí eu disse, não sei. Eu ainda falei pro meu amigo, Tiago do Vale. Eles viraram as costas para mim. Mas eu não parei, Tiago, de adorar. Eu acho que eu sou a única cantora que tô todo dia, todos os dias fazendo live. Jamais eu vou deixar de adorar a Deus, Joab. Aí eu, quando foi no outro dia, eu peguei o carro e mandaide. Eu peguei o carro e falei, eu vou na gravadora do Samuel, na Novo Som. É lá que eu vou gravar. Aí na hora o Joab falou, eu tenho muita coisa para me fazer, hoje não vou poder te acompanhar. Aí o Espírito de Deus falou, convida a Thalita Cume para ir com você. Peguei a caminhonete e fui. E a Thalita pegava aquele caderno e falei, Thalita vai copiando. Ela não conseguia copiar. Ela falava, Renilda, tem alguma coisa que não dá certo pra gente copiar. Aí sabe o que aconteceu? Aí eu copiei mais ou menos mais a Thalita e comecei a cantar, Tiago. Falei, maestro, toca, faz a base. Ele fez a base naquela ideia. Mas quando chegou, Mamvaina Santos, a paz do Senhor, quando chegou numa certa parte daquela canção que você viu, eu escutei só quando a voz falou para mim, joga essa agenda no chão, eu que tomo conta do negócio agora para te mostrar que é eu que te coloco nessa gravadora, coloca esse novo maestro Samuel e vou fazer dele grande, vai ser um dos maiores do Brasil. Eu vou mostrar que eu sou fiel, aqueles que são fiéis para comigo, que não me deixa na hora das dificuldades, mesmo tomando às vezes só água, mesmo às vezes não tendo um alimento, né, Tiago, normal como eu era acostumada, com as melhores frutas, com os melhores alimentos, mas eu estava ali adorando ao Senhor. Ramacas chalbequerebadai. Aí ele fez, né, Thalita, com minha base. E aí, eu olhando lá naquela agenda, Tiago, quando chegou numa certa parte, eu peguei a agenda, a Thalita falou que viu só ela voando no ar, assim, eu pá! Oi, irmã Adélia, tudo bem? Ela saiu voando, sabia, Tiago? Eu fechei os meus olhos, levantei a minha mão e comecei a cantar aquela canção que é forte, né, Tiago? É muito forte, Brasil! Aguarda, dentro de poucos dias vai ser o lançamento. Nós agora vamos lançar primeiro o clipe da cantora Eleni Oliveira, que já gravamos, que está aí vencendo o câncer, fazendo a quimioterapia, que é minha nora, casada com meu filho, o único filho que temos. Já gravamos ela lá na nossa gravadora Novo Som. E hoje eu faço parte dessa gravadora. O Tiago do Vale também já começou a gravar lá hoje. E vamos continuar, né, Tiago? Abraçar aquela gravadora. Abraçar Novo Som. Significa, gente, olha, você que está assistindo nós, faz propaganda, chama nós no zap. Você que quer gravar, é bem em conta. Estamos fazendo a promoção em conta mesmo. Bem baratinho. Você pode fazer a sua primeira música. A pastora Leni, sim, vai lançar o clipe. Nós vamos fazer promoção. Fale comigo, você que está falando, Renilda. Eu tenho pouco dinheiro. Fala comigo. Liga para mim, Mamãe Ciene Alves. Gente, quando eu cheguei lá, que ele começou a fazer o arranjo da nova música, que eu ouvi a minha voz guia. Sabe o que é que a Thalita falou? Sabe o que é que todo mundo falou? O Joab, não vai tirar essa voz guia, não, tá bonita demais. Eu falei, meu Deus. A voz guia tá acima, Tereza. Manata me for.
É o Senhor na nossa vida. Quando as pessoas viram as costas para nós, Thalita, e nós somos fiel a Deus, né, Tiago? Ah, não tem inimigo que aguenta, não. O Deus se coloca de pé no trono e diz: Renilda Maria, eu estou aqui, seu ministério não acabou. Eu agora vou te dar um novo som. E pensa num novo som que vai chegar. Vai seguir a gravadora, sim, eu já vou. Amanhã eu já vou pedir, nós vamos fazer. Isabel Dias, paz do Senhor. Então, gente, vamos aí, depois ele me chama. Eu vou fazer, amanhã eu vou organizar todo sobre o site da gravadora, né, Tiago? Nós vamos arrumar amanhã. Amanhã a gente vai organizar, né, o Jonathan, pastor Joab, a nossa assessoria geral. Vamos fazer página, vamos fazer tudo e colar na minha para trabalhar, que é a minha gravadora de Goiânia. Não quero dizer que eu não faço parte da gravadora do Everaldo Glete de São Paulo. Faço, porque ele é o meu empresário da gravadora lá em São Paulo. Mas as minhas gravações do meu canal, as minhas gravações, todas agora é na Novo Som de Goiânia. Continuarei gravando em São Paulo. Se a Mara Lima também continuar, voltar depois da pandemia a gravar no Louvor Eterno, continuo gravando no Louvor Eterno. Não tem problema se eu fazer parte de 4, 5 gravadoras, 10 gravadoras, não tem problema não, é Deus mostrando que nunca despreza ninguém. Quando as portas se fecham, quando você pensa, oh, agora aquele fulano não tem dinheiro, não quero graça, porque quando você está ganhando muito dinheiro, todo mundo quer ficar perto de você, irmã Ruth. Mas quando veio uma pandemia igual veio, Samara, e Mancate Alves, todo mundo vira as costas. A paz do Senhor, Kátia Santa, Kátia Alves, que gracinha, meu Deus. Meu Deus. Sangue de Jesus, você poder. Já salvo nessa mão, gente. Meu irmão, gente, a gente sabe que eu falo sério, mas eu ri também. Porque a gente não pode ver ninguém tossir nem espiar, que a gente está querendo correr já, né? Não, isso aí é. Eu te pego, Jota. É ao vivo, gente! Raimundo Ribeiro, glória a Deus! Vânia Santos, Deus abençoe! Quer? Calma! Oi, Gilson Pereira, Samara, estamos aqui em Londres assistindo. Ah, ela tá rindo lá! Compartilha com esse povo aí de Londres, né? Tem um público grande aí. Maria Madalena. Ela te está dizendo assim, amei isso aí. Maria Madalena. Ela disse que amou o que eu falei aqui. Vamos cantar? Tem que ser aí? Você está pondo aí já? Tá. Ah, então vou passar. Pode pôr no seu, Thalita. É, esse celular que a gente está esquentando demais. Vamos, deixa eu ver, fala pra mim quais estão aí. Eu vou pôr no YouTube. Aham. Deixa, ó, mamãe Moisés, a mãe Cátia Santa, tá lá falando. Vou indo, né, mamãe Moisés? Eu acho que tipo, uma professora encontrou no mercado. Gracinha. Assistindo as lives. É? Foi, falou assim que é pra orar pra ela. Ô, professora, um abraço. Ah, tá pedindo pra cantar Faz Chover. Vamos cantar Faz Chover? Vai, fala, Deus olhou. É isso, dá certinho, viu? Com o que eu tô falando. Deus me olhou com um olhar de amor, como ninguém nunca me olhou. Gente, vem muitas gravações minhas novas por aí. Muitos clipes que, pra gente estrear. Olha que eu vou gravar mais do que o ano passado, né, Thalita? Antes da pandemia, gente. É Jesus. Vem coisa nova aí. Teve uma ideia nova aí, porque muitas pessoas pediu para me gravar dos discão. Nós vamos fazer voz e piano das músicas antigas que vocês não conhecem, vocês vão conhecer. Isabel Cristina! Uhul! Grita comigo aí do lado, vamos lá, Suzana! Uhul! É dia de vitória, de festa! Thank you.
me olhou. O que era terra seca no deserto onde não chovia. Assim era eu. Perguntando, cadê o Joab? Ah, você já respondeu, né, Joab? Ah, o Joab tá ali, junto com o pastor Joatão, é porque... Você não deixou, foi pra Londres. Foi pra Londres. Volte logo, amiga. Marige. Eita, benção, Pai do Senhor a todos. Samara, vocês foram pra Londres, menina, muito longe. Quando voltam? Quando voltam? Raimundo. Deus abençoe. Alô, Joab, o Raimundo Ribeiro. Alô, você, Raimundo. Deus abençoe. Só na bênção, todo mundo. Glória a Deus. Deus me olhou com um olhar de amor. Daniela de Jesus, Kátia, Samara Alves, ó. O Otávio, adoro o Joab, é gracinha. Eita, glória a Deus, aleluia. Peço oração para o Jean, Carlos... E Cláudia, Luísa, vamos orar sim, querida. Marcilene, a paz do Senhor. Daqui uns anos a Samara volta, meu Deus. Não, negra, faz isso não. Vem fazer uma visita aqui em Bela Vista. Vamos... Ah, gente, deixa eu dizer um negócio para vocês. Letícia Isabel dos Santos. Dias.
Ouça o que eu vou dizer, você que mora próximo aqui, ou a qualquer lugar, nós estamos presenteando sim, né, ô diabo? Vamos fazer live aí com as pessoas assim, igual a Creúna foi sorteado, já fiz a live lá, ficou outro lugar que eu fiz, deixa eu lembrar. Eu realizei um sonho. E nós podemos realizar seu sonho. Você que é do interior, aqui próximo. Kennedy. Você liga pra gente, né? O Kennis é da Pisando Calçado. Grande jovem. Alô você, Kennis. Alô você, Kennis. Um abraço. Pisando Calçado, né? Pisando Calçado. Olha meu tênis, que coisa mais chique, ó. Chiquérrimo. Meu tênis lindo que tá aqui. Gente, ó, pra terminar a live, eu vou fazer. Felipe Souza. É lá de Macapá. Eu vou pegar e vou fazer um. Também no Instagram do Thiago, gente. Meu Deus. É isso aí, do céu. Tem aqui no Instagram do Thiagão. Thiago do Vale. Cantor Thiago do Vale. Produção nova aí chegando. Além do nosso clipe aí que nós vamos fazer, né? Ah, vamos fazer um clipe, gente. Ah, eu também vou fazer um clipe com o Thiago, viu? Thiago do Vale. Canção linda, é surpresa. Eu queria cantar hoje. Não canta não, Thiago, por favor. Roseli de Jacobina. Jacobina, Bahia. Moro no interior da Bahia, Jacobina. Pois é, gente. Vamos fazer a live. Nós estamos devendo live aí. Com os irmãos do Corvo do Ouro. Vamos lá para Corvo do Ouro. Corvo do Ouro. Itaberaí. Vamos rodar esse Brasil todo, Goiás todo. Fazer a live aí na sua casa, quem sabe na sua igreja. A gente pode preparar um público pequeno, assim, com distanciamento, não tem problema. E vamos fazer a live aí. A live para todo o Brasil. Tem dia que às vezes, como a gente anuncia bastante, aí tem alcance de 15 mil pessoas, 20 mil pessoas nos assistindo, né, Joab? É. Vai dar muito mais aí na sua igreja. E aí a gente vai cantar. Você que tem vontade de cantar comigo, vai cantar na live. Samara. Só Samara que não dá pra ir lá agora, né? Se Deus quiser, aqui também. Em Londres, vamos fazer em Londres Maria também. Maria Santina quer realizar o sonho aqui, ó. Aonde fazer que é? Live aqui em Serra Azul. Serra Azul. Aonde é Serra Azul? É no Pará. Vamos fazer. Pode me ligar. Chega lá pra cá. Pega uma água pra mim que eu tô desgastando. Você tá quente. Qual música tá aí agora? Ah, tá. Vou ver se. Vanessa Alves, gente. Ô povo lindo, abençoado. Você tá ao vivo aí, Thiago? Marcilene Alves, tá ao vivo aí? Vamos cantar agora, ninguém viu, Thiago? Vamos cantar, peraí, ela até ninguém viu, tá, filha? Agora? Gente, nós vamos cantar, ninguém viu, deixa eu falar aqui também. Eu tô falando pra Instagram. Gente, agora vamos cantar a música Ninguém Viu, depois você vai lá ver um clipe. É o Thiago do Vale que participou. Põe o roxinho aqui, Thiago. Olha ele ali. Aqui o Jesus do Ninguém Viu, ó. Fala pro senhor, você não é mudo aí. Olá, gente, boa noite, tudo bem com vocês aí nessa live? Nós estamos duas lives, ó. Um aí. Nós estamos duas lives. Esse é o Thiago do Vale, que é o Jesus, o Ninguém Viu, gente. É isso aí. Oi, Itabel Cristina, me liga lá depois, tá? Me liga. Põe meu número aí para as pessoas que estão contratando para a live, né? A gente vai. Vamos para o Corvo do Ouro. Né? Vamos para vários lugares aí. Vamos realizar seu sonho, Renilda, na sua casa. As portas se fecharam, ninguém viu quando o choro disfarçou. Acredito se ver o resultado, foi provado para ser aprovado. Ninguém viu quando o tempo se cansou, ninguém viu quando o rio se secou. Teu sorriso no caminho se perdeu, quando saiu de cena só para conversar com Deus. Ninguém viu quando o mar não se abriu, ninguém viu quando a multidão não te ouviu, mas foi no anonimato onde eu cresci, ouvindo Deus falar pra mim. Eu te vi perdendo pra poder ganhar, eu te vi crescendo pra poder crescer. Eu sou
esqueci de você, de você. Eu lembro de cada detalhe quando nasceu. Ninguém te viu, mas quem te viu foi eu. Quem te viu foi eu. Tiago, você vai cantar? Isso. Vamos cantar então. Cadê? Põe a música dele. Tem a minha música aí que eu mandei pra você naquele dia? Vou mandar de novo. Gente, nós vamos ver o Thiago. Agora, não sei se a Imê vai cantar. Oi, foi... Já dormiu? Você vai cantar, Thalita? Oi, Nilva, tudo bem, maninha? Estamos aqui, maninha, Nilva, estamos de volta, todos os dias. Ontem foi mais cedo, foi? Deixa eu ver. Ah, ontem foi 2 horas da tarde, lá perto da represa. Estamos de volta, maninha, estamos firmes na rocha. Mas, Lúcia, gente, eu quero pedir oração pro ex-prefeito de Cachoeira de Goiás, meu grande amigo, ele e a irmã Célia. Um prefeito que ajudou muito a nossa família, ajudou muito Cachoeira de Goiás. E hoje foi entubado por motivo de complicação da Covid-19. E seus pulmões estão funcionando 20%. Um homem novo, cheio de vida. Vamos orar. Vamos orar para as pessoas que estão aí infectadas. Vamos orar para essa pandemia passar. O povo falou que essa onda vai vir mais alta, que está vindo mais alta, mas o Senhor tem poder de acalmar. A canção que Deus me deu, que eu estou gravando, fala sobre isso. Fala sobre a pandemia. O Senhor é poderoso para fazer acalmar, você acredita? Quantas pessoas que estão nos assistindo que nunca foi infectado, nem vai ser. Aí você que está assistindo agora, vê se está isolado, está aí, que é passando por esse momento aí de recuperação da Covid-19. O Senhor está aí entrando na sua casa. Ô, Paula Guedes. Tudo bem, Paula Guedes? Gislaine Costa, cura. Jesus vai curar, minha linda. Amém. Vamos ouvir o cantor Thiago do Vale, que já está em estúdio gravando, a qual nós vamos gravar música, uma música junto, e vamos fazer um lindo clipe, né? Porque ele é o Jesus dos meus, todos os meus clipes, que você vê lá. Você vai ver o rostinho dele aqui, vai ver. Eu conheci ele desde criancinha. Olá, pessoal, boa noite, tudo bem com vocês? Deixa você ver à vontade, para ficar aqui. Você. Estamos aqui, né, ao vivo, diretamente aqui do Instagram e também do Facebook, da nossa amiga cantora Renilda Maria, né? Vamos louvar a Deus? Pode colocar aí. Vamos cantar, né? Com esse tanto de pessoas que estão glória nos assistindo, a Deus, né? Aleluia. Glória a Deus. Minha amiga cantora Renilda. Usa-me, oh Deus. Usa-me.
Esse é o cantor Thiago do Vale, né? Que tá gravando o seu primeiro single, seu primeiro clipe, né? Em breve estará aí em todas as plataformas digitais. Divina Feitosa, os amiguinhos do Thiago estavam falando, ô Thiago! A mãe Maria Madalena tava aqui falando, oi Thiago do Vale! É, Israel, tá dizendo um abraço! Deixa eu ver aqui. Deus abençoe poderosamente, irmã Ângela Maria. Ô Nilva, maninha, estamos orando pelo irmão Marluz, pela sua família, né? Para Deus continuar, né, guardando, que Deus recupere, né, o pulmão dele, que venha recuperar, porque Deus é Deus do impossível. Vamos continuar orando para o nosso amigo, cantor Nani Azevedo também, né, Joab? Uma pessoa tão gente boa, né, o Nani Azevedo. Já estivemos no congresso juntos, né? Ficamos no mesmo hotel, uma pessoa humilde, pastor Joatan, né? E agora tá aí, parece que ele voltou pro hospital, mas vamos continuar orando, né, cantora Thalita Cume? Vamos pedir a Deus, ou vamos continuar orando pra Vanessa, Amanda Vanessa, né, também, sofreu um acidente, mas eu tenho certeza que Deus é poderoso para dar vitória. Ô, Betânia, paz do Senhor!
Vamos orar para todos os cantores, todos os pregadores do Brasil, que às vezes não tem como parar, né? Às vezes, embora que as agendas estão um pouco... está reservada, não está tendo agenda, porque devido à pandemia, mas tem alguns cantores que às vezes estão fazendo turnê, estão indo na agenda a si mesmo, para Deus guardar. Eu não parei nenhum dia, eu estou aqui. Eu tenho a minha equipe, uma equipe pequena para não ter aglomeração. Já pessoas... tem gente querendo gravar com nós. Ó. Quer gravar com nós? Uhum. Então tá, pode pegar o contato aí já para fechar para ir amanhã. Vera Lúcia, paz do Senhor. Gente, olha, não esqueça, você que quer gravar, nos procure, por favor. Sabe por quê? Eu quero tanto ajudar a gravadora Novo Som, ser parceira dessa gravadora. Mãe Eliane Ribeiro, sabe por quê, querida? Porque foi a que me abraçou, pastor Joatan. Viu, Thalita? Que veio e me abraçou e colocou assim dentro do orçamento que eu conseguia retornar a gravar. Aleluia, obrigada, aleluia. Aí vocês, ó, que quer gravar o seu gravar o CD. Agora mais não grava tanto CD, grava mais é o single, né? O EP. Isael Tavares, cantora Renilda, você é uma bênção, querida. Oh, meu Deus, vocês são bênção demais. Eliana Ribeiro, Deus é fiel. Então você que tem um sonho de gravar, Jéssica, todo mundo aí que tiver sonho de gravar. Viu, Rosângela Porfira, paz do Senhor, você chegou, meu amor. Maria Madalena já tá aí, né? Miriam Menezes, amo te louvo, obrigada. Então, gente, você que quer gravar, nos procure. Lá no Instagram do cantor Thiago, já tem os cantores lá que já vai gravar. Tem alguns também que já nos procurou, que já fechou, já vai começar a gravar com a gente. Já tem a cantora Eleni de Oliveira, que já lançou o seu CD. A Lili Osana também gravou lá na nossa gravadora. Eu moro em Campo. Deixa eu ver aonde, filho. Em Campo Novo do Parecis. Eu conheço, já fui aí. Obrigada, gente, obrigada. Não vamos esquecer também de orar para o nosso prefeito eleito de Goiânia, o senhor Maguito Vilela. Né, Tiago? Vamos continuar orando, que ele ainda está internado. Ah, o Isaia está perguntando qual é o meu WhatsApp, gente. Quem pode colocar aí para mim? Ah, vou colocar aqui. Tem que colocar o WhatsApp sem parar aí, Joab. Meus assessores. Não, a Thalita está no som e ela vai cantar agora. Você tá no chão também, Janinha? Ah, amor. Ah, não, você viu? Ah, não, já tá. Ô, querido, tá mais. Ah, não, Thalita. Você tá no chão, meu amor? Gente, você acredita que o pequenininho falou? Eu também tô no chão. Coloquei aí, meu Israel, o WhatsApp pra você. Gente, aí vocês colocam pra mim aí. Obrigada, Vã Tereza Tavares. Deus é contigo também, minha linda. Eliane, deixa eu ver o que a Eliane falou aqui. Eu amo seus hinos, a mão do oleiro. Ou a gente vou fazer uma regravação com esses hinos. Irmão Tiago, Deus abençoe você. O Israel Tavares está falando com você, Tiago. Amém, Deus abençoe, Israel. Amém, Vanessa. Tiago já pregou na minha igreja, Maria Madalena está dizendo. Meu Deus! Lidiane Silva, é forte, né? Forte. Onde que é, irmã Maria Madalena, a sua igreja? Escreve aí para nós, não vamos voltar lá, vamos levar a Renilda para cantar. Cleidiane, Cleidiane. Gente, agora vamos ouvir a cantora Thalita Kume. Cadê minha menina? Um sonoplasta fica lá para nós, hoje está cheio de assessoria. Então o pastor Joab está ali, o pastor Joab. Pastor Joab, você vai cantar hoje, pastor? Oi. Tê, pastor Joab. Vera Lúcia, eu amo o seu louvor. Obrigada, Vera Lúcia. Cleidiane, Ângela Maria, Ângela Porfira, Eliane Ribeiro, eu amo o seu louvor. Agora vamos ouvir, vamos esperar ela lá. Eu vou anunciar. Gente, deixa eu dizer um negócio. Os cantores que foram gravando com a gente,
Nós estamos fazendo aí a programação bem grande, né? Que essa live vai só crescer, tá só crescendo. E nós vamos ajudar a divulgar todos os cantores que gravaram. A Lili Osana, né? A gente tá sempre, todo dia passando a música dela aqui. E ela tá fazendo muito sucesso. Cleidiane, já lhe vi, mulher de Deus. A senhora louvou, incomodoro, uma bênção. Eu quero ver você cantando, Renilda. Vai ver, Gisele, fica aí, tá? Agora com vocês, Thalita Cumê! Vamos fazer barulho, né, gente? Aleluia! Já vi esse trem de cantar. A paz do Senhor, meus queridos, minhas queridas. Que Deus venha abençoar o teu lar, abençoar a tua casa, a tua família. Amém? Marciene, Portugal, Lisboa. Portugal! Uhul! Deus venha te abençoar. Fala pra aí que o povo de fora também pode gravar com nós. Pode, com certeza. De Portugal, dos Estados Unidos, você quiser gravar com a gente, pode ligar pra gente. Você manda só sua voz, ela manda o playback, depois você grava a voz, manda pra gente. Se puder vir também gravar a voz, venha, bem-vindo. Todos os lugares do Brasil, gente. Liana Ribeiro. Olha a Liane Ribeiro, gente. Vem gravar. Fala da gravadora, que lindo lá. Gravadora, gente. Você viu lá, né, a música? Eu me arrepiar, viu? Você tava lá, viu, jogando a agenda longe? É bênção de Deus. Venha fazer parte dessa família, amém? Família abençoada. Que o Senhor está levantando para abençoar a vida de muitas pessoas, amém? Sara Pinheiro, Vanessa, Eliana Ribeiro. A Eliana Ribeiro é de São Luís. São Luís do Montes Belo, cidadinha boa! Uhul! A paz. A Senhor, Eliane Ribeiro. Aleluia. É muita gente, a gente for falar, né, Thalita? É, aí fica aqui a Peraí, ó. Amiga do Idecaso, deixa eu ver aqui, gente. Vamos ler aqui. Para aí, Jovem. Tem olhar de vencedor, é a sua vez. Lembro de você em Ivolândia. Sou amiga do Idecaso. Ô, Gislaine Voz, amiga do Doutor Idecaso, meu sobrinho lindo do Colachão. Vamos lá. Canta, Thalita Cume! Glória a Deus. Aleluia. Marli. Glória a Deus. O agir de Deus é lindo na vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi escolhido sem resposta, porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Até nas cinzas Ele clama e Deus atende, lhe protege, lhe defende com as suas fortes mãos. Você é um escolhido e a tua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas amanhã você irá sorrir. Deus vai te levantar das cinzas e do pó. Deus vai cumprir tudo que tem te prometido. Você vai pela mão de Deus te exaltar. Quem te vê há de falar. Vai olhar e ver Jesus.
Deus venha abençoar cada um de vocês, viu? Receba seu milagre nessa hora. Amém, glória a Deus, gente. A cantora Thalita Cumi também está gravando, né? João de Jesus, a paz do Senhor. A paz do Senhor, tudo bem, querida? A cantora Thalita Cumi também está gravando. Uma canção linda, linda, que não pode falar o nome, né? É, em breve ela está gravando aí, vai lançar o clipe também, Vanessa Alves. É, vai ser uma bênção, né? Que essa menina é uma bênção de Deus. Gente, nós vamos passar a canção agora. Tô aprendendo que é lá da gravadora, novo som, né? Vamos tocar. É, a hora que as canções de lá for saindo, a gente vai tocar bastante aqui, vai mostrar pra vocês a qualidade da gravação, que é da cantora Liliosana, que eu fiz participação. Que diz, estou aprendendo, ó, da gravadora Novo Som, a nossa nova gravadora, é com o nosso maestro Samuel. Uhul! Nossa, estou aprendendo, já é da gravadora Novo Som, a nossa gravadora, né, Thiago, né, Thalita? Bom, olha que lindo, na rádio, eu apaixonei, ó.
Para todos vocês, glória, glória, a Rosângela está dizendo, agora com vocês, Joab Silva e Renilda Marinho. Ah, vamos também? Cantar, vamos cantar. Uai, não, você... Coração Despedaçado. Ah, Coração Despedaçado. Para vocês que estão nos ouvindo, estão nos assistindo, amém? Glória a Deus, vamos cantar Coração Despedaçado. Sou na caixa, Talita comigo. Eita, glória a Deus. Estou aqui, por onde quero ver nascer.
Visita o Caleb, Senhor.
Senhor. A Ancássia está dizendo, é verdade, vai dar tudo certo. A Mansilvana Soares, a Marciene, o Israel Tavares, a Sonara Ribeiro. O Senhor vai tirando a angústia do coração dessa mulher agora, essa tristeza, Pai. A irmã Ângela Maria, visita cada um, Senhor, que nos acompanha nessa live todos os dias. A Raquel Melo, Senhor. A Rosenilda Silva, Senhor. A irmã Vera Lúcia, Pai. Visita, irmã Rosenilda. Toma posse aí, irmã Rosenilda da Vitória. Toma posse agora. Irmã Josélia, recebe aí. Sonara, recebe, recebe. Eliane Ribeiro, aleluia, recebe aí. Amém, glória a Deus, Eliane. O Senhor é conosco. Receba a cura aí onde você estiver. Receba a cura aí agora. Aleluia, Raquel Melo está dizendo. Ah, Raquel Melo está dizendo. Teó, por favor, canta o hino, é a sua vez. O Senhor, irmão Israel Tavares, dizendo, irmã Renilda, muitas vezes eu soube ela, toda a sua família, amém, proteja, glória a Deus, amém. Israel Tavares, receba. Eliane Ribeiro. Amém, irmã Eliane Ribeiro. Ela está dizendo, antes eu sentia você triste, cansada, mas Deus cuida de você. Oh, minha linda, é verdade, mas Deus é conosco. É porque não é fácil, como eu estava comentando hoje com a Thalita, com o pastor Joatan, com o Joab, também o Tiago. Não é fácil ver irmã Rosilda Silva, tantas pessoas sofrendo, a gente também. Rubi Pereira, oi Rubi, tudo bem querida? É da Rubi Noivas. Com Rubi Noivas, eu vou ir pegar um vestido, tá, pro clipe, tá bom? Era bem chique. E aí, minha querida Eliane, não é fácil. Porque são muitas pessoas sofrendo, nós também sofrendo, né? Ninguém tem liberdade de andar assim com o rosto limpo, mas sim com a máscara. Mas Deus está no controle de tudo, e tudo isso vai passar. Em breve nós iremos levantar as mãos e vamos cantar o hino da vitória. Faz o seguinte, ô Rosângela, amanhã eu atendo o seu pedido. Eu senti de cantar para terminar. Eu vou vencer, né, filho? Vamos terminar. Terminar a live, que o Joab já está ali com a mãozinha. Olha o horário, né, Joab? A hora está tarde mesmo, amor. Vanessa Alves, Vera Lúcia, é verdade. É mesmo, isso tudo vai passar. Errei! Vamos terminar a live cantando, eu vou vencer. Glória a Deus, aleluia! Levante a sua mão e diga, eu vou vencer. Rosângela, por filho, eu ofereço esse hino para você também. Depois amanhã eu canto seu hino, tá bom? Ô Campo Grande! Sei que a vida não é fácil. Júlio Souza. É difícil dia a dia. Ô Rosângela. Muitas pedras e espinhos espalhados no caminho são intensas agonias. É, mãe Eliane Ribeiro, é assim mesmo, né? Mas eu sei que desse jeito é a vida de quem sonha. Tem os altos e os baixos, tem as vaias e os aplausos. Você perde, você ganha. Olha aqui pra vocês também, né? Só
só se vale o que se tem. Glória a Deus, minha Samara. Nesse mundo de aparências, ah, Deus, se você tiver sucesso, tem amigos ao seu lado, tem um nome em evidência. Mas se algo der errado, que é coisa que acontece, o quê? Os amigos vão embora, e quem mais pode mirar, hoje já nem te conhece. Eu vou vencer, essa pastoria vai ter que se abrir. Eu vou vencer, porque essa muralha só vai cair. Santos, que gracinha, gente. Fique com Deus. Naí, você chegou agora, meu amor. Tem que ir embora. Eu tenho que dormir porque eu tenho que gravar amanhã uns back, né, Jovem? Aí tem que ficar. Se deixou ficar a noite toda, viu, mãe Israel? O que, que ele disse aqui, meu Deus? Olha, o povo já tá dormindo ali. Gente. Deus te abençoe poderosamente, mãe Nilda Maria. Obrigada. Deus abençoe vocês também. Até amanhã, tá, gente? Até amanhã, às que horas? Deixa eu ver, amanhã, às 9 horas. Sim. Tá? Sim. Beijo, gente, amo vocês. Beijo.